manter a base, para não acontecer isso. Aí, Biel, fica aqui pra você ver. Aí eu vou fazer, vai virar pra lá ou pra cá. Ó, vamos lá, tá vendo? Ó, tá vendo? Ó, tá vendo? É esse daqui que você tem que jogar pra cá, ó. Dá um quadril pra não fazer isso. Você faz aqui, ó, você abre a perna pra cá, ó. Se você fizer pra cá, o tombinho que eu dei, ó, já toma ajoelhada. Isso. Já faz que eu vou jogar o trono. Isso, tá vendo? Isso, tá vendo? Isso, isso daí. Segundo. Você acompanha o giro, já vai cair a armlock invertido. Aí não tem como. Vamos fazer aqui, ó. Eu vou bater, ó. Tô aqui, ó. Bati e peguei, tá vendo? Ó, aqui você já vai para as costas. Não tô aqui com você, ó. Que você faz aqui, ó. Pum. Ah, tá. Beleza.
Entendeu? Vamos fazer assim, ó. Assim, ó. Ó, ó. Tá vendo? Eu vou aqui atrás, tá vendo? Quando eu jogar aqui, ó, eu vou fazer, ó. Tá vendo? Quando eu fizer aqui, ó, tá vendo? Tô aqui, ó. Então eu vou tocar pra cá, ó. Faço rabo de arraia. Viu? Eu troco, faço rabo de arraia. Tipo, tirando a base, entendeu? Pegou? Isso, ó. Tá vendo que eu fiquei parado? Você tem que me dar um tranco, você tem que me tirar. Não você vir, você ir. Vai de novo. Ó. Pum, ó. Tá vendo? Eu puxo você. Entendeu? Troco pra cá, ó. Quando você bater a mão, você já puxa eu. Isso, não. Puxa eu pra você, não vem. Eu tenho que ir pro amarelo, não você vir pro preto. Ó. Puxa. Ó, você tá fazendo pegada de... jiu-jitsu. Ó. Ó. Imagina que você tá fazendo uma luta de... submicho, ó. Tá vendo? Debaixo do cotovelo, tá vendo? Entendeu? Se você pega aqui, ó. Quando você tiver uma luta com um cara sem kimono, então você não vai conseguir pegar. Você não tem as pegadas. Você não tem as pegadas. Então, ó. Pum. Tá vendo? Ó. Ó, aí eu puxo, entendeu? Eu já troco o bumbum pra fora. Fazer devagar. Isso. Joga e pega. Joga. Isso, ó. Puxou. Aí, ó. Tá vendo? Vai pra trás, vai pra trás. Isso. Agora joga essa perna pra dentro e aquela pra trás. Isso aí, ó. Tá vendo? Entendeu? Aí você só me jogou. Você pode ir. Tá beleza? É, tirar a massa. Entendeu? Isso, puxa eu. Puxa e já vai pra trás. Eu fui. De novo. Puxa eu. Joga eu pra lá, vai. Isso, puxa. Isso, vem pra trás, vem pra trás. Vem pra trás. Quase. Isso, agora troca. Troca de pé. Troca de pé. Não, aí já é outro. Isso. Entendeu? Você tem que trocar de base pra fora. Isso aí, ó. Tá vendo? Já fui. Já troca, tá vendo? Essa pele que vai dar bote. Isso aí. Aí quando você me jogar, você segura isso pra você fazer aqui, é melhor, tá vendo? Já cai pra frente. O pra frente é embaçado. Você já vai finalizando. Isso, aí. Você tem que ir pra trás de mim. Você não tá indo pra trás. Tá pensando muito na queda. Tem que fazer golpe em cima de golpe. Tem que já passa direto. Ah. É. Passa pras costas. Volta pras costas. Vai dar pras costas. Isso, agora troca de base. Troca. Isso aí, ó. Entendeu? É isso daí. Isso.
Estabiliza pra você subir aqui, ó. Entendeu? Subir na base. Tá já agachadinho. Isso, sobe. Não. Pegou no meu, na minha. Pegar nas pernas. Tá, beleza. Nas duas ou uma na. Uma na perna? Tanto faz. Tá. Tem que pegar lá debaixo das nádegas. Senão você não me queda assim. Tá vendo essa mão onde está? Entendeu? Aí aqui, ó. Você já pega nas duas calças. Tá. Se você pegar nas minhas costas, não tem. Pega nas duas pernas. É. Lá debaixo das pernas. Tá vendo? Dedão pra você, ó. Já é. Quando você faz dedão pra você que você subiu em cima, ó, você só faz em cima. Aí essa já vai pra mão. Isso, ó, tá vendo? Só é pesado pra levantar. Então, porque na hora que você tá levantando, ó, ó, você tá levantando aqui, ó. Quando você tá aqui, você entra pra dentro, ó. Entendeu? Você tem que entrar pra dentro pra você subir nas suas pernas. Você levanta quanto na academia? Os 80? 80 a mais, né? 85. 100, você não levanta? Ainda não, eu parei na academia. Então, tô com 85, cara. Dá pra você levantar tranquilo. Então, vai no jogo, quadrinho pra dentro. Isso aí, ó, você viu, ó? Aí, ó, essa não joga lá na outra perna. Isso, agora puxa. Não. Quando você jogar essa mão aqui pra essa perna aqui, ó, você puxa ela pra cá. E tá pra lá. É. Automaticamente você vai fazer eu quebrar, ó. Eu não tô reto? Você jogou pra cá, ó, só faz isso. Eu já vou cair você, ó. Joelhinho, amilope, montado. Entendeu? Por isso que na hora que você faz aqui, ó, tá nessa perna e nessa. Já passa pra cá, ó. Você faz eu fazer isso. Isso. Isso, entra com o corpo pra dentro. Isso, agora vai lá na outra perna. Olha aí, ó. Tá vendo? Você viu? Fica uma pena. Então só esses detalhes. Você subiu, a mão vai lá na outra perna e puxa, ó. Até não subir bicho dá pra fazer. Tá vendo? É a mesma massa. Vou pegar pano, né? Só é. Pega. Você pode ver que só pega aqui, ó. Foi pegar pega aqui, ó. Olha, bebê. Pega um aqui pra mim, ó. Fiz a perna pra cá. Tá, toma cuidado pra você não machucar. Quando você me colocar no chão, qualidade. Baiana põe pra dentro de você, ó. De frente também. Só tá perdendo as costas. É aqui, né? É. Aí.
Eu
essa mão. Vamos entender. Ó, aqui tá aqui dentro.
a enchir. Você só pega a enchir se você não puxar a minha cabeça. Aí você vai lá no seu calcanhar pra você encaixar. Entendeu? Aí você pega a enchir. Aí onde que vai entrar? É, isso daqui, ó, na minha casa. Você pega aqui, ó, vai incomodando. Pegando o nariz, pegando tudo, escorando. Aí já é um pouquinho de maldade. Vai, meu homem. Quiser entrar, pode entrar, tá? Pegou? Ó, coloca o pé aqui, já enfia o pé na minha cara. Pé na minha cara. Isso, tá vendo? Tá vendo? Essa daqui, ó, eu vou estar aqui. Vou ter que pôr aqui, ó, tá vendo? Vou colocar o pé aqui, ó, tá vendo? Eu tenho que colocar lá no seu papel. Fechou? Agora você tem a cadeira. Tá vendo? A cadeira tá aqui, ó. Como que você puxou a cabeça? Já era. Aí eu tenho que sentar pra me sair desse golpe. Se o cara levantar, pega lá então. Se levantar, ele não vai levantar. Fala, levanta se for branco, que nem você. Entendeu? Agora se é eu, mano, eu me joelho lá no seu bumbum e fico ali, só respirando. Na hora que eu vejo que você parou de puxar, você parou de puxar, na hora que eu respirar, você vai ver a resistência. O ar. Quando eu respirar, eu falei, 10 segundos pra me estourar. Aí eu estouro, entendeu? Eu já vi um vídeo do cara que deu. O que eu fiz agora? Triângulo. Os caras deu o triângulo. O cara foi, levantou assim. Aí soltou as costas. Então, esse é bate-estaca. Bate-estaca você toma da W-Wall. Bate-estaca não pode. Fica do cara. Bate no chão, é bate-estaca. Bate-estaca você toma da W-Wall. Ele já pega um, já pega o outro. E você vence. Aí ele faz assim com o outro. Entendeu? Você tá na guarda do cara aqui. Você levantou e jogou no chão e aí bate está. Já era. Você é eliminado na hora. Vamos fazer assim, ó. Cheguei, tá vendo? Sim. Cheguei. Tá vendo? Vamos fazer o quê? Aqui, ó. Faz o L. Isso, joga isso pra cá. Isso, tá vendo?
10 sim. 10 sim. Vamos pro solo ou não? Não. Hã? Junior, só tem aqui. Não tô entendendo nada. Dois treinos só, pô. Hã? Segundo treino só. Tem que ter, tem que fazer rola, pô. Se você não faz rola, você não aperfeiçoa.